Os Fugitivos. Los Angeles, Califórnia Espanhola. Distribuição Mega Filmes. Versão brasileira. Herbert Richards. Como os anos voam. Ainda ontem eram crianças em nossa escola missionária. Agora mal podem esperar para casar. Trouxe os documentos, Buena? Sim, padre. Excelente. Vejo que Dom Diego aprova. Seus documentos, Ronaldo. E então, filho? Não estão comigo. Ronaldo. Talvez o senhor possa nos casar e depois meu nós traremos. Filho, você conhece a lei. Para os criados se casarem, devem ter permissão por escrito de seus senhores. Trago uma carta do senhor Iorba e ficarei feliz em celebrar o casamento. Pode esquecer de trazer a carta do senhor Ion. Eu não esqueci, ele não me deu. Ele disse que eu tenho que terminar meu contrato antes de casar. Mais 2 anos. Teremos que esperar muito. Eu não quero. Mas, Ronaldo, se o senhor Ioba não deu permissão, então terá que fugir. Eu sei. Ah, senhor Ioba. Sargento, eu tenho um trabalho para o senhor. Um de meus índios fugiu. Um índio fujão? Eu quero de volta. Qual é o nome dele? O senhor conhece. Ronaldo. Ronaldo? Ah, Dom Tomás, eu não acredito que Ronaldo esteja causando problemas. Eu disse a ele que não poderia se casar com a criada dos De La Vega, então ele fugiu. Ronaldo e Buena? Eles querem casar? Isso não parece impossível. Eu lembro de quando os dois eram deste tamanho. Podemos dispensar suas descrições, sargento. Ronaldo rompeu seu contrato comigo. Então, se não for muito pedir aos soldados de Los Angeles... É claro que não, doutor, mas eu sairei logo atrás dele. Vá procurá-lo, Lázaro. Eu estarei na taverna. Sim, senhor. Vamos. Não, é errado se esconder. Vamos pedir a ajuda de Dom Diego. Mas Dom Tomás nunca o escutaria. Se não me pegarem agora, Lázaro me pegará depois. Te encontro atrás da pousada. Você está aí, Ronaldo? Onde se meteu? Dom Tomás está procurando você. Agora vem aqui. Fuja, Buena. Fuja! Fique aqui mesmo. Volte aqui. Volte. Volte aqui. Bom dia, sargento. Bom dia, Dom Diego. Para você também, pequenino. Algo errado? Sim, Dom Diego, está tudo errado. Não é o que aconteceu que me aborrece, mas o que pode acontecer. O senhor compreende, Dom Diego? Francamente, sargento, me confundiu. Mas conversamos depois. Bernardo e eu temos um compromisso na igreja. Queira perdoar, Dom Diego, mas que tipo de compromisso? O senhor se lembra de Buena, criada da nossa fazenda? Ela está se casando. Não, Dom Diego, não está. Como assim? Eu vou lhe contar, Dom Diego, mas sei que não vai gostar.
É melhor falarmos com o padre primeiro. Eu disse que nunca se casaria com o Ronaldo. Mas você não quis me ouvir. Está me machucando. Me solte. Para quê? Para ir atrás do seu príncipe Ronaldo? Gwen, escute. Eu guardei algum dinheiro. Eu posso ser bom para você se você for comigo. Afaste-se de mim. E não me toque. Venha comigo. O senhor Yorba quer ver você. Não. Não tem esse direito, Lazaro. Não! Não! Senhor Yorba! Não! Não! Solte a vaqueiro! Dom Diego! Eu mandei soltá-la. Essa é a garota, eu suponho. Não pretendo me meter em sua vida, Dom Tomás, mas o que tem contra seu criado casar com Buena? Eu custeei Ronaldo na escola missionária. Ele se tornou meu criado contratado por 3 anos. Minha família também custeou Buena. E nós não nos opusemos. Eu também não, até agora. Eu cumpri minha parte no contrato e eu esperava o mesmo de Ronaldo. Mas o que uma coisa tem a ver com a outra? Desde quando é um rompimento de contrato um criado querer se casar? Com sua permissão, é claro. Mas eu não dei minha permissão. E agora eu soube que planejavam se casar na igreja e fugir para as montanhas para se juntar ao seu povo. Isso não é verdade. Eu juro que não é verdade. Dom Tomás, não conhece Buena tão bem como eu. Se ela diz que não é assim, então eu dou minha palavra de que não é assim. Diego, por que estamos aqui discutindo esse problema? Deixe ela ir. Não discuto na frente de criados. Vá, Buena. Quero fazer uma pergunta. Sim? Como o senhor soube que Buena e Ronaldo planejavam fugir? Isso é uma ideia fantástica. Eu acho que não importa como eu soube. Diego quer vir comigo até a taverna? Acho que temos outros assuntos para discutir. Não, obrigado. No momento eu gostaria de encontrar meu criado Bernardo. Com licença. Essa brincadeira é perigosa. Eu não estou brincando, Dom Diego. Então queria me matar? Não, Dom Diego. Eu não queria matar o senhor. Pode me devolver a faca, por favor? É muito valiosa para mim. É uma herança de pai para filho. Então devia usá-la com dignidade e honra. Ronaldo, espere! Está procurando alguém, Dom Diego? Oh, por favor, Dom Diego, sou seu amigo. Queira perdoar, sargento. Essa faca, Dom Diego, onde a conseguiu? Pertence a Ronaldo. Eu entendo. Então o senhor ouviu? Rapidamente, mas sabe, sargento, ele fugiu.
Oh, acha que ele ainda pode estar neste lado da cidade? Chamarei os soldados e cercaremos esta área para ter certeza de que não escapa. Sargento, sabe? Acho que a melhor coisa que Ronaldo pode fazer é se entregar voluntariamente, voltar para Dom Tomás e, como homem honrado, cumprir sua obrigação. Por favor, Dom Diego, não precisa falar tão alto, estou bem pertinho. Sargento, o senhor e eu podíamos nos sentar e conversar mais à vontade lá na taverna, se tiver tempo. Se eu tiver tempo? Dom Diego, é claro que eu tenho tempo. Obrigado. Mas eu vim para levar a Buena. Onde ela está? Acha que soluciona seus problemas com isso? Onde ela está? Eu quero levá-la. Ronaldo, tem que agradecer a Dom Tomás por seus estudos. Concordou em retribuir. Tem que pagar sua dívida. Não vim aqui para ouvir sermões. Onde está a Buena? Não vê que sou seu amigo? Olha, se você e Buena fugirem, passarão o resto de suas vidas se arrependendo. Está me forçando a fazer coisas que não quero. Sabe, Ronaldo, estou começando a conhecer você. Sua palavra, promessas, são coisas que não significam nada. Um homem pode fazer mais do que isso. Isso é verdade. Vocês planejam fugir para se juntar ao seu povo? É mentira! Isso é o que Lázaro disse para Dom Tomás. Por que ele disse, se não é verdade? Porque Lázaro não quer que Buena e eu nos casemos. Ele é o capataz. E ele não compreende porque Buena escolheu a mim. Quem será? Não tem ninguém lá fora, Dom Diego. Pela última vez, eu vim buscar Buena e pretendo levá-la comigo. Muito bem, seu garoto idiota. Agora vai ter que me escutar. Disse que tem idade bastante para casar com Buena. Pois comece a agir como homem. É o que estou tentando. Pois seja homem para ir até Dom Tomás e pedir que o aceite de volta. Me aceitar de volta? Dom Tomás se orgulha de manter sua palavra. E espera que os outros façam o mesmo. Eu não posso voltar. Admita que está errado. Ele respeitará você por isso. Não me importo com o que Dom Tomás pensa ou faz. Tudo o que quero é casar com Buena. Se ama mesmo Buena, quer que ela passe o resto da vida fugindo e se escondendo? Pediria a ela para esquecer tudo o que aprendeu? Você não está sendo muito egoísta? É isso que ela quer também. Seremos felizes. Não, Ronaldo. Dom Diego tem razão. Em nosso coração ficaria certeza de que agimos errado quando fugimos, quando você não cumpriu o contrato. Agora eu sei que esses 2 anos podem parecer uma eternidade para vocês. Volte para Dom Tomás agora. Daqui a alguns dias, quando ele estiver mais calmo, eu falo com ele. Ele é um homem razoável. Eu posso prometer a você que nós o faremos entender. Só por um dia ou dois. Por favor, Ronaldo. Sim, Dom Diego. Eu volto. Ronaldo! Obrigado. Em
Então você decidiu voltar, Ronaldo. O que acha que eu devo fazer com você? Só deixá-lo voltar para o seu trabalho? Como se nada tivesse acontecido? A decisão é sua. De acordo com a lei, você terá que ser punido. Para retomar o acordo que você quebrou ao fugir, você me pagará um ano adicional de serviços. Você acha que isso não é correto, Ronaldo? Eu sei que é a lei, mas se me deixar explicar... Um dia vai me agradecer, Ronaldo. Isto ensinará o que um homem deve aprender. Quando fizer um acordo, aprenda a cumprir com sua parte dele. Você entende? Uhum. Está com sua faca? Estou, sim. Lázaro. Patrão? Fique com isso até eu mandar devolver a ele. Sim, patrão. Também vigiará Ronaldo para que não saia da fazenda. Ele não irá à cidade por um mês. Mas, Dom Tomás... Cala a boca! Vejo que tem outra lição a aprender. Você não sairá deste rancho até eu decidir o contrário. Faça com que cumpra o trabalho dele. Ele vai fazer. Vai fazer. Eu não devia ter voltado. Você não devia ter fugido. Achou que ia escapar? Não pode me manter aqui. Eu vou te dar uma lição. Bernardo, você está brincando de mímica de novo? Alguém chegou a cavalo. Disse alguma coisa? Uma garota. Que garota? Teresa. Pode me dizer do que se trata? Eu não sei, Dom Diego. Ele me deu roupas para a Buena, mas quando viu que ela não estava, ele ficou desesperado. E onde está a Buena? Eu tentei explicar para ele. Lázaro, aquele capataz do rancho Iorba, ele veio buscar Buena porque Ronaldo estava muito ferido. Dom Diego, eu lavarei a roupa para o senhor. Buena ficou nervosa e não pediu permissão. Obrigado, Teresa. Estão com problemas. Senhor Iorba. Lázaro, mas o que é isso? Essa garota está proibida de vir ao meu rancho. Onde está o Ronaldo? Ele fugiu, patrão. Por que ela está aqui? Ele me disse que Ronaldo estava aqui, que estava muito ferido. Era o único jeito, senhor. Eu tinha certeza que ele viria procurar a garota. Eu sabia que ele viria aqui para levá-la. Você esqueceu seu lugar. Eu decido o que deve ser feito e o que não deve ser feito. Eu não quero manter a garota aqui. Eu tenho que encontrá-lo, patrão. É a melhor maneira para isso. Espere lá fora. Então...
Eu farei com que a levem para casa. Eu prometo que Lázaro será punido. Eu fui um idiota ao ouvi-lo em primeiro lugar. Obrigada, senhor. Não, patrão. Não deixe ela ir. Está me dizendo o que eu devo fazer? Estou. E se for inteligente, vai obedecer. Tenha calma, Buena. Darei a você mais uma chance. Venha comigo. Ou vocês dois morrerão aqui mesmo. Não! Não quis se casar comigo, um vaqueiro, para casar com um criado contratado. Abaixe a faca. O que ele pode te oferecer? Pobreza? Escravidão? Eu tenho muito mais a te dar. Larga a faca, senhor, se deseja viver. Não, Lázaro, não! Para trás, ou mato o senhor Yorba. Yorba! O Ronaldo. Tenho certeza que ele está bem. Se acalme, ele vai voltar para você. Chegou na sua frente. Agora lembre-se, isto não muda nada. Ainda é meu contratado por mais 2 anos. Eu não me importo em ser seu criado, Sr. Yorba. Desde que eu me case com ela. Obrigado, senhor. Ele fica com os senhores.